Na tua casa, na tua família, no teu trabalho, no seu celular, dá pra quem tá no caio um relacionamento. Leva as fotos no lugar. Aconteceu com esse que é. Eu estou a contar. Acabou de progredir. Vai dar tudo no lugar.
Que o Senhor vai te usar para confortar muitos corações através do teu louvor. Aleluia, e da tua da dedicação na música que você tem. E que Deus lhe capacitou para isso. Para lhe capacitar na música. Deus ele já decretou, aleluia, um dom que você tem de aprender instrumentos, aleluia, glória a Deus, de percussão. E eu profetizo nessa tarde que você vai ser um professor de percussão. Vai ensinar muitos a tocar, não só na igreja, como em outros lugares. Amém? Glória ao nome de Jesus. Vamos orar por ele, irmãos. Em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, Senhor nosso Pai, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, Pai, eu te apresento o teu filho, Duan, Senhor, para que o Senhor venha confortá-lo, fortalecê-lo, dar saúde, dar condição. Livra, meu Deus, dele do mal, das ciladas satânicas, da mulher, aleluia, maligna. Ó Deus, em nome de Jesus, da Jezabel, dos laços de Satanás. Ó Pai, conforta, meu Deus, o teu filho. Fortalece, meu Deus, em nome de Jesus. Que ele possa, meu Deus, aleluia, ter o temor da tua palavra. Que ele possa, meu Senhor, cada dia mais, aleluia, ser guiado por ti. Deus, que ele venha, Senhor, obedecer os teus mandamentos. E que ele nunca, nunca pense de se afastar, de se desviar dos teus mandamentos. Pai, em nome de Jesus Cristo, é isso que eu te peço. É isso que eu te apresento, meu Pai, o teu filho, diante do Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Amém. A fé do pastor Wilson, ele disse que o sonho dele é ser um professor de música. Eita, aleluia, glória a Jesus. Amém, igreja? Vamos bater o parabéns para ele? Vamos. Parabéns para você nessa data.